Olá, aqui eu chego, amiga. A borboleta significa a transformação e um X que é o basta a violência contra a mulher. Oi, gente, eu sou Estela Cabral, a Miss Fernandes de Noronha, 2020-21, CNB. E durante toda a minha vida eu presenciei cenas de diversos tipos de violência, dentro da minha casa, dentro do meu bairro, na sociedade. Foi por esse motivo que eu escolhi fazer parte do projeto, para ressignificar a minha própria história, a minha geração e a vida de outras mulheres. E foi por essa razão que eu resolvi escutar aquelas que passam pela mesma dor e ajudá-las a romper essa violência. Meu nome é Daniela Mello, eu sou advogada, sou professora, sou militante da causa de gênero, sou idealizadora do projeto Chega Amiga e presidente do Instituto Chega Amiga, que é um instituto criado no dia 16 de julho de 20 para empoderar mulheres. Acreditamos que é preciso dar mão para ressignificar a história da dor da violência doméstica, trabalhar para erradicar qualquer tipo de violência contra as mulheres existentes no nosso país. Esse projeto se destina a ser veículo de empoderamento feminino. Recebemos as denúncias de mulheres em situação de violência em nossos canais e prestamos informações necessárias, com amplo acolhimento da vítima gratuitamente, com apoio jurídico, terapêutico, pedagógico e de empregabilidade. Dentro do projeto temos diversos setores. Hoje atuo no Chega Junto, com a capacitação para a autonomia, onde promovemos oficinas de design de sobrancelhas, moda, gastronomia, autoconhecimento e beleza, com foco na qualificação das mulheres e estimulando o empreendedorismo. Também atuo no Chega Comunidade, onde realizamos políticas públicas, conscientização de gênero e oferecemos nossa rede de apoio para as mulheres. Combate ao machismo, temos o Tompão Aventureiro, onde construímos o homem do futuro. Em breve, terá um desfile beneficente. Criaremos uma cooperativa e a conscientização de gênero nas escolas. Com um ano de projeto, já recebemos 169 denúncias para acolhimento de vítimas. Temos 100 voluntários. Visitamos 4 comunidades com participação de 100 mulheres. No curso de gênero, obtivemos 80 alunas, com 30 formadas. Nas oficinas de empregabilidade, foram 325 inscritas com 150 certificados gerados. No Tompão Aventureiro, realizamos 4 ações e atingimos 48 crianças, além de 3 livros lançados e mais de 300 livros vendidos. Eu sou Karen Salamone. Eu conheci o projeto Chega Amiga através de uma live que a Daniela estava falando e eu fui acolhida pelo projeto, recebi ajuda jurídica e psicológica e a minha gratidão é imensa porque ajudou no momento de extrema dor a me reconstruir e descobrir que de fato a gente não precisa passar por isso sozinha. Chega de sofrer, chega de chorar, você não está sozinha, chega amiga, chega de sofrer.